Olá, boa tarde. Já estamos aqui para a transmissão da sessão ordinária desta terça-feira. Mas antes, vamos atualizar você sobre o trabalho dos colegiados aqui na Alice na manhã de hoje. Bem cedo, a Comissão de Saúde debateu o aumento da população idosa e a garantia do cuidado e do bem-estar para essa parcela da população. Dados do Censo de 2022 mostram que o número de pessoas com mais de 60 anos no Brasil aumentou 56% em 12 anos. Agora, no início da tarde, a Comissão de Justiça aprovou a constitucionalidade de projeto da deputada Camila Valadão, que garante caráter permanente a laudos médicos para uma série de doenças, condições genéticas e transtornos. E agora vamos falar sobre a sessão ordinária. Hoje a pauta está bem cheia, hein? São 25 projetos em votação com regime de urgência. O primeiro da lista trata de novas regras para a promoção de oficiais e praças da Polícia Militar. Acompanhe os trabalhos com a gente. Muito bem, presidente, ouvido muito bem. Meu presidente Marcelo Santos, estamos ouvindo muito bem. Agora subiu o som, presidente. Deputado Ferraz, está nos ouvindo? Deputado Ferraz, que não estamos ouvindo. Deputado Marcelo Santos. Presidente Marcelo Santos, não estamos lhe ouvindo, hein? Sem som. Consegue me ouvir agora, Danilo? Agora sim, presidente, agora estamos ouvindo. Ok. Então tá ok, podemos iniciar a sessão? Podemos sim, 15 horas, 1 minuto. Ok. Havendo quórum, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a sessão e convido ele, o delegado Danilo Baense, para proferir um versículo da Bíblia. Sendo assim, solicita a todos que se coloquem em posição de respeito. João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Muito obrigado, delegado Danilo Baense. Nesse momento, eu dispenso a leitura da ata da sessão anterior, declarando a mesma aprovada conforme disponibilizada no site oficial da Assembleia. Consulto se tem algum colega deputado que gostaria de fazer registro de um minuto de silêncio. Presidente, deputado delegado Danilo Baense. A palavra, deputado Danilo Baense. Presidente, quero solicitar um minuto de silêncio pelo falecimento da senhora Maria Ildefonso Silva, sogra do agente de polícia civil Walter Búfalo. Ela faleceu aos 91 anos de idade, a mãe da Elizabeth. Queremos agradecer a Deus pelo período que ela passou conosco aqui nessa terra e que Deus conforte os familiares e amigos. Obrigado, deputado Danilo Baense. Mais algum colega deputado gostaria? Eu, presidente, senhor presidente, senhores deputados, Colatina está de luto hoje, faleceu o ex-vereador Azelino Lemos, era professor, funcionário público e foi vereador por 4 mandatos em nossa cidade. A família, a esposa, dona Conceição e filhos, fica aqui os nossos sentimentos. Conheceu o Azelino, Raquel? Estou te ouvindo. Presidente, o deputado Sérgio Meneghelli já terminou sua fala. Não tem outro inscrito. Não tendo nenhum deputado, então façamos um minuto de silêncio. Solicitação do deputado Danilo Baense, delegado Danilo, e o deputado Sérgio Meneghelli. Presidente, eu queria unir o voto de pesar pelo falecimento do atleta João Vitor, amigo do nosso amigo vereador Valmir de Guaçuí. Obrigado, presidente.
Ok, então também incluindo as manifestações de minuto de silêncio, deputado Teodorico Ferraço. Não tendo mais nenhum deputado, nesse momento então faremos um minuto de silêncio, solicitação dos três deputados, Danilo Baense, Sérgio Meneghel e Teodorico Ferraço. Muito obrigado a todos. Nesse momento, passamos então à primeira fase do expediente, que nesse caso é sujeita a simples despacho. Me ouve bem, deputado Danilo? Muito bem, presidente. Ouvido muito bem. Do item 1 ao 77, tratam-se de mensagens governamentais encaminhando respostas a requerimento de informações. O despacho para todos esses itens é ciente ao deputado ou deputada autora do requerimento por cópia eletrônica. Do item 78 ao item 80, tratam-se de projeto das senhoras e senhores deputados para os fins que especificam. Despacho para o item 78 e 79 é, após o cumprimento do artigo 120 do regimento interno, as comissões relacionadas pela presidência. Despacho para o item 80 é, devolva-se ao autor. Os itens 82 e 83 são emendas parlamentares aos projetos que especificam. Despacho para esses itens é, junte-se ao projeto referido. Do item 86 ao item 91, tratam-se de requerimentos de informações oficiais. Despacho para esses itens é, oficie-se. Segunda fase do expediente, nesse caso, é sujeita à deliberação. Nós já temos quórum acima de 16, deputado Danilo? Já, presidente, 24 deputados presentes, incluindo Vossa Excelência. Com 24 parlamentares presentes, temos quórum. Requerimento de urgência 136, deputado Hudson Leal. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Os contrários, manifestem. Aprovado. Requerimento de urgência 138, deputado Vandinho Leite. Em votação. Os deputados que aprovam permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovado. Requerimento de urgência 134, deputado Deninho Silva. Em votação. Os deputados que aprovam permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovado. Do item 95 ao item 100, tratam-se de indicações das senhoras e senhores deputados que eu colocarei nesse momento para serem discutidas no plenário. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Nesse momento, nós passaremos à ordem do dia. E aí eu quero discussão única em regime de urgência do projeto de lei 15/2024, oriunda da mensagem governamental 285/2024, que altera a lei complementar 910, e a Lei Complementar 911, para ampliar as datas de promoções e período de apuração das vagas disponíveis para o processo de promoção, tendo por objetivo a alteração do quantitativo de processo de promoções anuais para se ter maior celeridade nas promoções, como reconhecimento e valorização ao trabalho desenvolvido pelos oficiais e praças da Polícia Militar do Estado do Espírito Santo, bem como do Corpo de Bombeiros Militar do nosso Estado. Existe uma emenda de minha autoria que corrige um bocado desses prazos, importante emenda que eu discuti com as associações e também com o próprio governo, para que nós não prejudicássemos a matéria com a aquiescência das associações, do governo, e naturalmente eu peço também a aprovação do plenário. Nesse momento, então, eu convoco as comissões em caráter reunido, Comissão de Justiça, Segurança e Finanças, e vou designar o deputado Marzinho dos Anjos para presidir e designar relator, nosso coronel Wellington. A palavra do deputado Marzinho dos Anjos. Presidente, receba a matéria, o item 1 da pauta de discussão única em regime de urgência do projeto de lei complementar 1524, oriundo de mensagem governamental 285/24, que altera a lei complementar 910 e a lei complementar 911 de 2019, para ampliar as datas de promoção
e o período de apuração das vagas disponíveis para o processo de promoção da Polícia Militar do Estado do Espírito Santo. Eu estou encaminhando a relatoria para o deputado Coronel Wellington. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, servidores da Assembleia Legislativa, obrigado, presidente, pela deferência de deixar conosco a responsabilidade de relatar. Obrigado, presidente da Comissão de Constituição e Justiça também. Obrigado, capitão Assunção, pela liderança. Nós temos imenso prazer de relatar esse processo oriundo do governo do Estado do Espírito Santo, esse projeto que tem por objetivo a alteração do quantitativo de processos de promoções anuais para dar maior celeridade às promoções como reconhecimento e valorização ao trabalho desenvolvido pelos oficiais e praças da Polícia Militar do Estado do Espírito Santo e do Corpo de Bombeiro. Esse projeto, ele recebeu uma emenda, a emenda do presidente deputado Marcelo Santos, na qual ele alterou um dispositivo contido no artigo 3º, que fala que exclusivamente para os processos promocionais nesse mês de 23 de maio de 2024, ficaria estabelecido o prazo de 10 dias úteis para a aferição das vagas previstas para o parágrafo único do artigo 3º da Lei Complementar 910 de 2019, inciso 1º, parágrafo 1º do artigo 10 da Lei Complementar 911 de 2019. Então, a modificação foi no sentido de nós tirarmos o texto referente a 10 dias úteis para a aferição e ele colocou o seguinte: artigo 3º fica da seguinte forma: exclusivamente para os processos promocionais de 23 de maio de 2024, fica estabelecido o prazo de 5 dias para a aferição das vagas previsto no parágrafo único do artigo 3º da Lei Complementar 910 de 2019, inciso 1º, parágrafo 1º do artigo 10 da Lei Complementar 911 de 2019. Portanto, antigamente, nós tínhamos na Polícia Militar que qualquer dia, desde que fosse aberta a vaga, poderia ser aberto o processo de promoção. Posteriormente foi modificado para 3 datas e agora nós temos outra modificação que referido o relator, o presidente relator, deputado Mazinho dos Anjos, fez a leitura aqui. Então nós vamos colocar em votação. Então vou devolver a palavra para o presidente para que se estabeleça a votação. Ok, obrigado, deputado Coronel Wellington. O deputado Coronel Wellington deu parecer pela constitucionalidade e legalidade com a emenda apresentada pelo deputado Marcelo Santos. Coloca a matéria em discussão, não tendo que querer discutir a matéria, coloca em votação na Comissão de Constituição e Justiça. Como voto, o deputado Denílson, enquanto? Não está aqui. Deputada Janete. Com relator, deputada Raquel. Com relator, deputado Lucas Polese. Com relator, deputado Capitão Assunção. Parabenizo o relator e voto pela aprovação. Com relator, deputado Coronel Wellington, está substituindo deputado Lucas Caramuça. Com relator, relatório é dele, deputado Dari Pagung, substituindo deputado Deninho. Com relator. Então eu também acompanho o relator. 7 votos sim, nenhum voto não, aprovado na Comissão de Constituição e Justiça. Passo agora a colher os votos na Comissão de Finanças. Deputado Tiago Hoffmann, presidente. Com relator, deputado João Coser, vice-presidente. Com relator, deputado Danilo Baiense, não está presidindo. Eu voto com o relator e quero parabenizar aí o nosso deputado Coronel Ed pelo lindo relatório, muito bacana, e também parabenizar o nosso presidente Marcelo Santos pela emenda. Obrigado, deputado Danilo. Com o relator, deputado José Esmeraldo. Voto com o relator e quero parabenizar o nosso capitão aqui, ó. Vem cá, capitão. Vem cá. Capitão aqui também. Capitão, gente da melhor qualidade e cara que nunca faltou uma sessão. E o coronel aqui que sabe tudo, você é sabido pra caramba, juntamente com Vossa Excelência, deputado Marcelo Santos, que eu vou chamar agora de online. Online. Ele está lá em Jardim América. Deputado Adilson Espíndola.
Com o relator, deputado Calegari. Com o relator, deputado Chambinho. Com o relator, deputado Coronel foi relator, eu também acompanho o relator, 9 votos sim, não aprovado parecer na Comissão de Finanças, passo com o voto na Comissão de Segurança. Deputado presidente Danilo Baense. Com o relator, parabenizando aí o voto, o relatório, o lindo relatório aí. Com o relator, coronel. Deputado Muribeca. Com o relator, deputado Teodorico Ferraços, está online? Na ausência, deputado Ferraz, deputado Davi Pagu. Está aí, deputado Ferraz? Não, deputado Ferraz presente. Deputado Ferraz presente. Como voto, deputado Ferraz, na Comissão de Segurança? É com o relator. Deputado Teodorico Ferraz, com relator, obrigado. Deputado Capitão Assunção. Com o relator, senhor presidente. Com o relator, deputado Coronel Wellington foi o relator. Deputado Alain Ferreira. Com o relator, deputado Alain, deputado Thiago Hoffmann. Deputado Thiago, com o relator. Deputado Denis Silva, ausente. Deputada Camila Valadão, com o relator. Eu também acompanho o relator. 9 votos sim ou não. Aprovado nas 3 comissões. Devolvo a palavra ao presidente, deputado Marcelo, que está online. Ah, deputado Mazinho, presidente das comissões reunidas. Me escuta bem, deputado Danilo? Muito bem, presidente. Muito bem. Ok, aprovado nas comissões reunidas. Com emenda, coloco a matéria para ser discutida no plenário. Já tendo sido aprovada e acolhido a emenda. Não tendo quem queira discutir, vamos colocar em votação para se tratar de PLC, projeto de lei complementar. A votação é nominal. Estou nesse momento autorizando a abertura do painel para registro dos votos. Pela ordem, senhor presidente. Painel aberto. Pela ordem, deputado Capitão Assunção. Não, deputado Thiago Hoffmann, presidente. Desculpa, Thiago Hoffmann. Uma honra o senhor me chamar de deputado Capitão Assunção aqui. Muito obrigado. Eu tenho certeza que é honra também do deputado Capitão Assunção. Senhor presidente, apenas aqui na condição de vice-líder do governo, combinado com o líder Dari Pagung, queria pedir o voto sim à matéria tão importante enviada pelo governador Renato Casagrande. Liderança, em nome da liderança do governo e do bloco, o deputado Thiago Hoffmann encaminha pelo voto sim. Como encaminha o deputado Coronel Velho. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, nós também, da mesma forma, na direção de beneficiar e ampliar os prazos de promoções da Polícia Militar e Corpo Bombeiro, nós solicitamos ao bloco o voto sim. Só para Vossa Excelência ter ideia, só de antecipar esses 5 dias, para os 5 dias úteis, para os 5 dias, nós tivemos a oportunidade de incluir pelo menos mais 6 oficiais nessa lista de promoções. Obrigado, presidente. Obrigado. Parabéns, deputado Coronel Wellington. Estão aguardando os respectivos votos. Danilo da Baense pode me auxiliar no registro dos votos. Ok, presidente. Deputado Chambinho, registrar o voto. Deputado Bispo Alves, deputada Camila Valadão, deputado Bruno Rezende, deputado engenheiro José Esmeraldo, registrar o voto. Deputada Janete de Sá, deputado Lucas Polese, deputado Mazinho dos Anjos, que ainda não registrou, deputado Pablo Muribeca, deputada Raquel Lessa, deputado Teodorico Ferraz e deputado Vandinho Leite. Deputado Vandinho, por gentileza, voto. Doutor Bruno Rezende, Vossa Excelência não registrou. Doutor Bruno, voto, por favor. Deputado Teodorico Ferraço. Minutinho, presidente. Só está faltando aqui o doutor Bruno Rezende. Um minutinho, por gentileza. Ajuda aí, Luciano, doutor Bruno, só falta ele. Agora, doutor Bruno já registrou, todos registraram, presidente. Nós temos aqui 27 presentes, uma abstenção, 27 votos, 26 sim, presidente. Ok, deputado Danilo, em face do resultado, nós temos aqui aprovado o projeto. Agora eu convoco a Comissão de Justiça para fazer a redação final, tendo em vista o acolhimento da nossa emenda. Importante agora convocar o deputado Mazinho dos Anjos para relatar a redação final na CCJ. A palavra do deputado Mazinho dos Anjos.
Presidente, recebo novamente a matéria, o item 1 da pauta, que é o projeto de lei complementar 1524, que foi votado agora com emenda. Eu estou avocando a matéria para a relatoria e estou dando parecer pela aprovação da redação final, tendo em vista que a emenda foi aprovada por unanimidade nessa casa. Coloca a matéria em discussão na Comissão de Constituição e Justiça, não tendo nenhum deputado querendo discutir a matéria, coloca em votação. Deputada Raquel Lessa, com relator, deputado Capitão Assunção, com relator, deputada Janete, com relator, deputado Lucas Polesi, com relator, deputado Deninho, não se encontra. Deputado Alain Ferreira, substituindo o deputado Deninho, com relator. Deputado Coronel Hércules, substituindo o deputado Lucas Caramuça, com relator. 7 votos sim ou não, aprovada a redação final, presidente. Devolvo a matéria. Presidente Marcelo. Aprovada a redação final na CCJ por unanimidade, coloca mesmo ser discutida no plenário. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovada a secretaria para extração dos autógrafos. Quero também solicitar ao nosso secretário-geral da mesa, Casa Grande, que possa encaminhar imediatamente o autógrafo para que o nosso... e seja encaminhado ao governo para ser sancionada essa lei o mais breve possível. Quero agradecer aos colegas deputados, todos, agradecer também ao deputado Mazinho dos Anjos, que lidera a Comissão de Justiça, tem feito um trabalho magnífico, importante trabalho que o deputado Mazinho faz. Mas eu quero destacar também algumas figuras que tratam desse tema, segurança pública, como o deputado Coronel Hélio, como deputado e delegado Danilo Baez, como deputado Capitão Assunção e o deputado Deninho Silva também, que tem um trabalho, mesmo não sendo policial, Deninho é meio polícia, também faz um trabalho muito importante, somado a essa turma toda, todos os deputados, né, que têm o apoio, recebem as associações, recebem os sindicatos, isso é muito importante. E nós temos aí uma sensibilidade muito grande, nós parlamentares, de recebermos matérias e tentar corrigi-las, que é o caso dessa emenda que nós apresentamos, que foi fruto, inclusive, de um diálogo com os colegas deputados militares e que atuam na segurança pública, mas com as associações que se manifestaram no intuito de colaborar para aprimorar ainda mais uma matéria tão importante e sensível. Estamos devolvendo ela agora para o governo para que nós façamos justiça aos policiais militares, aos bombeiros militares, que têm feito um trabalho bacana, são heróis da resistência e têm todo o respeito deste parlamento. Diante disso, senhoras e senhores deputados, nós na semana que vem, eu farei um comunicado para convidar todos os deputados, nós estamos criando um grupo de acompanhamento de proposições e matérias que dispõem sobre segurança pública no estado do Espírito Santo. Esse grupo vai ser constituído com as associações, de todas as associações que versem sobre segurança pública. Todas elas, de cabo soldado, de oficiais, da Polícia Penal, dos policiais civis, dos delegados de Polícia Civil, enfim, do Corpo de Bombeiros, justamente para que nós possamos dar o direito a eles de se manifestarem numa matéria que chegar do governo do estado, no intuito de ajudá-los, e nós podemos, talvez, fazer uma contribuição como essa que fizemos agora. Então, assim, é muito importante isso. Mas eu quero agradecer ao plenário da Assembleia pela sensibilidade, entendendo a necessidade e a velocidade que nós votamos essa matéria nessa tarde de hoje. Então, nesse momento, quero agradecer a todos e já passar para a próxima matéria. Então, eu, nesse momento, estou passando aqui a presidência para o nosso deputado e delegado Danilo Baez, que já botou na cadeia mais de 20 mil vagabundos, para que possa conduzir essa sessão, tendo matérias de governo. É importante que nós votemos essas matérias, para que nós possamos fazer uma entrega importante também, não só essa da Polícia Militar, que acabamos de aprovar, mas de outras correções que faremos aqui. Além de tudo, matéria de colegas deputados que vão ser pautadas ao longo desse ano, para que nós possamos mostrar o verdadeiro papel de cada parlamentar e a importância da Assembleia na vida das pessoas. Deputado Danilo Baez, para presidir a sessão. Muito obrigado, deputado Marcelo Santos. Agradeço, Vossa Excelência, pela confiança e quero contar mais uma vez com Vossa Excelência naquele projeto de lei nosso lá com relação à idade dos policiais, né, dos militares aqui no Estado do Espírito Santo, que faremos também justiça com nossos policiais, especialmente os da ativa. Muito obrigado, presidente, e vamos agora ao item 2. Obrigado, Danilo.
Discussão única em regime de urgência, projeto de lei 32/2024, oriundo da mensagem governamental 35/2024, que introduz alterações da lei 7.000 de 27 de dezembro de 2001, que dispõe sobre ICMS, no qual retira o produto leite em pó da incidência da alíquota de 2%, submetendo a alíquota modal imposto, trazendo maior segurança jurídica à situação tratada. Publicado no edital do dia 1º de 2024. Eu convoco as comissões reunidas, Comissão de Justiça, Comissão de Finanças, e vou designar aqui o deputado Thiago Hoffmann para presidir. Senhor presidente, pela ordem, eu só vou solicitar a assessoria aqui para mim me trazer esse projeto, que ele não está na minha pauta encaminhada aqui. Se alguém puder trazer rapidamente aqui Marquinhos, o projeto. Marquinhos já está atendendo vocês. Obrigado, Marquinhos. Muito obrigado. Item 2. Ok. Senhor presidente, projeto de lei número 32/2024, encaminhado para esta casa pelo excelentíssimo senhor governador do estado, José Renato Casagrande, que altera a lei 7.000 de dezembro de 2001, que é a nossa lei do ICMS. É uma alteração no artigo 20, que para saídas internas de leite, exceto leite em pó e leite longa-vida, em recipiente de conteúdo igual ou inferior a 2 litros produzidos, nós estamos retirando daqui a alíquota de 12%, melhorando a segurança jurídica, senhor presidente, e também reduzindo a tributação para os produtores de leite capixaba, dando uma segurança jurídica maior e melhorando a condição do produtor do leite capixaba, dando ao nosso leite, senhor presidente, maior competitividade no mercado estadual e fora também do Espírito Santo. Portanto, senhor presidente, na Comissão de Constituição e Justiça, eu relato pela constitucionalidade, legalidade, boa técnica legislativa da matéria, e na Comissão de Finanças eu relato pela aprovação, uma vez que tudo aquilo que o Estado está abrindo mão em termos de tributo de ICMS está trazendo em competitividade para o produtor capixaba e, consequentemente, em quantidade, melhorando a arrecadação do Espírito Santo. Coloco em discussão meu parecer. Não havendo quem queira discutir, vou colher os votos. Como voto, presidente da Comissão de Justiça, deputado Mazinho dos Anjos. Com o relator, deputada Janete de Sá. Com o relator, deputada Raquel Lessa. Com o relator, deputado Capitão Assunção. Com o relator, deputado Lucas Polese. Com o relator, deputado Dari Pagung. Com o relator, deputado Alan Ferreira. Com o relator, aprovado a unanimidade na Comissão de Constituição e Justiça, passo a colher os votos da Comissão de Finanças. Eu acompanho o relatório. Deputado João Coser. Ô, Tiago. Pela ordem. Esse é o 2 ou o 5 da pauta? É o 2, está invertido na minha também, deputado Lucas. Ah, tá. É o 2, né? É o 2 agora. Então, com o relator. Deputado Engenheiro José Esmeraldo. Com o relator, deputado delegado Danilo Baiense, está presidindo. Tiago, é o 2, mas está valendo como se fosse o 5, é o leite em pó. É exatamente esse. Ah, então eu sou Lucas contra Polense. Esse, Tiago. Então, corrigindo na Comissão de Constituição e Justiça, contra não, o mas... voto. Corrigindo contra o voto do deputado Lucas Polese na Comissão de Constituição e Justiça. Então ficam 6 votos contra 1 na Comissão de Justiça. Na Comissão de Finanças vou continuar acolhendo os votos. Já tenho o meu voto, o voto do deputado João Cosi, o voto do engenheiro José Esmeraldo, voto do deputado Coronel Wellington, com o relator, deputado Adilson Espíndola. Deputado Adilson. Deputado Mazinho dos Anjos da comissão. Deputado Wellington Calegari. Com relator, deputado Mazinho, com relator, deputado Calegari, com relator, deputado Chambinho, com relator, deputado Sérgio Meneghelli, com relator, senhor presidente, aprovado a unanimidade na Comissão de Finanças, devolvo a matéria à mesa. Eu coloco a matéria em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão, os contrários se manifestem verbalmente. Não havendo contrários, aprovado o projeto, a Secretaria para Extração dos Autógrafos.
o presidente? É pela ordem, deputado. É pedir pela ordem. Pois não, deputado Zé Filho. Esse projeto aqui é muito importante, porque nós que produz, capitão, produtor de leite, está todo mundo parando porque o leite não tem preço. Então, aumentando o imposto do leite em pó, que é importado de fora para cá, vai ter mais competição, vai melhorar o preço e vai produzir. Quem produz leite, sempre eu debato aqui, quem produz tem que ter valor. Aqui está dando valor quem produz, quem trabalha. Muito importante, tá, de parabéns esse projeto, governador Casagrande. Muito importante. Para quem produz e trabalha, onde nós temos que olhar é para quem produz e trabalha. Muito importante, está de parabéns todos os deputados de votar sim nesse projeto. Muito obrigado, deputado Zé Preto. Deputado Zé Preto, esse projeto, na verdade, é para defender a indústria capixaba. Passaremos agora ao item 3. Deputado Pablo, Vossa Excelência quer falar pela ordem? Eu quero soltar aqui um tema importante. Primeiro, mais uma vez, deputado Lucas Polesi, que está aqui, que é nosso companheiro de parlamento, Meneghelli. Deputados aqui que também conhecem bem a Grande Vitória. E aí nós temos aqui deputados, né, Capitão Assunção, um guerreiro, trabalhador, pré-candidato a prefeito aí também. Gente, assim, primeiro que a cidade da Serra, mais uma vez, sendo vergonha em nível de Estado. A maior cidade do Espírito Santo, mais uma vez, deixada para trás. Por quê? Porque a administração pública nessa cidade não funciona, não tem gestão. E nós agora ganhamos mais uma honra aí, por conta do prefeito Sérgio Digal e da atual administração, essa gestão da vergonha. Mais uma vez, a rota de turismo no estado do Espírito Santo, que todas as cidades da Grande Vitória, Vitória, Cariacica, Guarapari, Fundão e as demais, Viana, só a Serra Fora. Por quê? Porque a administração não funciona direito, não tem gestão e deixa para trás os anseios turísticos da cidade. Uma cidade que tem um potencial enorme, que é a mola propulsora de desenvolvimento do estado do Espírito Santo, deixada para trás por conta e por falta de capacidade dessa turma de gerir melhor essa cidade. Tenho dito, muito obrigado, presidente. Presidente, pela ordem. Pois não, deputado. Eu gostaria de registrar meu voto contrário nesse 5, já que a votação foi simbólica, passou atropelado. Eu entendo que aumentar 5% de imposto no leite em pó vai prejudicar o consumidor final. Apesar de poder ajudar para o produtor, para quem está na cadeia de produção, o consumidor na ponta da lança vai ser prejudicado com 5% de aumento no custo do produto. Aí às vezes tem criança que não pode consumir leite, esse leite em pó faz parte da dieta básica dessa criança, a mãe vai encarecer esse produto para ela. Então eu tendo a defender o menor preço possível, principalmente sabendo que o que vai aumentar o preço é a incidência de imposto e não custo de produção. Então meu voto é contra. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, deputado Dr. Bruno, depois Vossa Excelência, deputado Sérgio. Apenas dizendo a minha opinião sobre esse projeto importante que o governo do estado mandou para essa casa e aprovado agora pela maioria, um projeto que protege o produtor rural, aquele cidadão capixaba que levanta cedo de madrugada para ir tirar leite de domingo a domingo, sem ter um dia de folga. Nós estamos aqui protegendo o produtor rural. O produtor que orgulha o nosso estado, as nossas cooperativas de laticínio, e gerando mais emprego e renda para o homem do campo. Parabéns à Assembleia Legislativa, parabéns ao Governo do Estado, e contem sempre comigo para aquilo que for a favor do nosso agro. Senhor presidente, só para esclarecer, eu sei que já votamos pela ordem, mas é para esclarecer que é um projeto para fortalecer o produtor local, porque nós vamos fortalecer a produção do leite aqui, dando à indústria local a mesma competitividade, porque lá fora tem subsídios, deputado Polesi, e nós estamos aqui dando a mesma competitividade para que o produtor local venda com a mesma condição de competitividade que o produtor de fora daqui, deputado Danilo. Obrigado. Muito obrigado, deputado Thiago. Passaremos agora o item
item 3, discussão única em regime de urgência, projeto de lei 65/2024, oriundo da mensagem governamental 39/2024, que introduz alterações à lei 7.000 de 27 de dezembro de 2001, ICMS, para prever a não incidência do ICMS na transferência estadual ou interestadual de bens entre estabelecimentos da mesma titularidade, bem como para dispor sobre a obrigatoriedade de transferência de crédito do ICMS do estabelecimento de origem para o estabelecimento de destino na remessa interna ou interestadual de bens e mercadorias entre estabelecimentos da mesma titularidade e dá outras providências, publicadas no Diário Digital dia 9/2/2024. Eu convoco as comissões em conjunto de Justiça e Finanças e vou designar o deputado Thiago Hoffmann para a relatoria. Senhor presidente, projeto de lei número 65/2024, oriundo da mensagem governamental número 39/2024, mais uma vez introduzindo alterações no ICMS, senhor presidente, dessa vez para corrigir uma situação importante para que todos entendam. Nós estamos apenas, senhor presidente, retirando a incidência do ICMS quando uma operação ocorre entre uma matriz e uma filial com o mesmo CNPJ. Tá? E isso é uma decisão, senhor presidente, nós estamos ajustando a lei de acordo com uma decisão do Supremo Tribunal Federal que já discutiu essa matéria. Então é uma alteração necessária para nos adequarmos à decisão do Supremo Tribunal Federal e uma decisão justa, senhor presidente, porque às vezes uma empresa capixaba, ela está trazendo um produto de fora com o mesmo CNPJ para entrar no Espírito Santo, ela está tendo que pagar ICMS, aumentando o custo para ela e aumentando o preço para o consumidor final. Então com essa correção, a gente ajusta para que as transações que ocorram entre uma matriz e filial com o mesmo CNPJ, onde não haja transferência para um terceiro, para que a gente retire, nesse caso, a incidência do ICMS. Portanto, senhor presidente, na Comissão de Constituição e Justiça eu relato pela constitucionalidade, legalidade, boa técnica legislativa da matéria. Na Comissão de Finanças eu relato pela aprovação e parabenizo o governador Renato Casagrande, o secretário Benício, pelo ajuste que está sendo feito, mais uma vez modernizando a economia capixaba e dando melhores condições de competitividade para os distribuidores e varejistas locais. Coloco meu relatório em discussão nas comissões reunidas. Não havendo quem queira discutir, vou colher os votos, como vota o deputado Mazinho dos Anjos, Comissão de Justiça, com o relator. Deputada Janete Sá, com relator. Deputada Raquel Lessa. Deputada Raquel. Com o relator. Com o relator. Deputado Capitão Assunção. Com o relator. Obrigado, deputado Assunção. Deputado Lucas Polesi. Com o relator. Deputado Dari Pagung. Com o relator. Deputado Alan Ferreira. Com o relator, aprovado a unanimidade na Comissão de Constituição e Justiça. Passo a colher os votos da Comissão de Finanças. Eu voto com o meu relatório. Deputado João Cosa, vice-presidente. Esse é o item 3 da pauta, Tiago. Senhor presidente, meu voto é favorável. Eu queria só registrar, cumprimentar o governador do Estado, o governo do Estado. Essa medida é muito importante, tardia, mas antes tarde do que nunca. Muito legal. Eu acho que dá uma organização bacana no setor empresarial na questão da transferência de crédito ICMS, ficando, como falou o deputado Tiago, quando é o mesmo CNPJ, não tem sentido você fazer cobrança nem transferência. Obrigado, deputado João Cosa. Como vota o deputado engenheiro José Esmeraldo? Muito obrigado, deputado José Esmeraldo, com o relator. Deputado Coronel Wellington, com o relator. Deputado Adilson Espíndola, com o relator. Muito obrigado. Deputado Mazinho dos Anjos, da Comissão de Finanças, com o relator. Deputado Wellington Calegari, com o relator. Deputado Alexandre Chambinho, com o relator. Deputada Irine Lopes, da Comissão de Finanças. Com o relator, aprovado à unanimidade na Comissão de Finanças, devolvo a matéria à mesa, senhor presidente.
Obrigado, deputado Thiago Hoffmann. Eu coloco a matéria em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Os contrários se manifestem verbalmente. Não havendo contrários, fica aprovado o projeto à Secretaria para extração dos autógrafos. Item 4. Discussão única em regime de urgência. Projeto de lei 75/2024, oriundo da mensagem governamental 42/2024, que introduz a alteração da lei 7.000 de 27 de dezembro de 2001 e ICMS, visando aprimorar as normas relativas ao regime especial de fiscalização aplicável ao contribuinte, considerando dever contumaz no âmbito do Estado do Espírito Santo, publicado no edital do dia 19/2/2024. Eu convoco aí as comissões de Justiça e Finanças e vou designar o deputado Thiago Hoff para presidi-las. Muito obrigado, senhor presidente. Discussão única em regime de urgência, projeto de lei número 75/2024, oriundo da mensagem do excelentíssimo senhor governador do estado, Renato Casagrande, número 42/2024, mais uma vez fazendo uma discussão, introduzindo uma alteração na lei 7.000 de 2001, que é a lei do ICMS. Senhor presidente, importante matéria que o governo encaminha para cá, porque é uma matéria que traz justiça tributária. Nós estamos apertando o cerco contra o devedor costumais, deputado Capitão Assunção. Nós entendemos perfeitamente que é possível uma empresa passar por uma dificuldade momentânea e ela ter uma dificuldade momentânea para pagar. Por isso que todo ano, praticamente, o Estado faz um refis, deputado Sérgio Meneghelli, para que o devedor que passou por uma situação difícil, que não conseguiu ser adimplente com seu ICMS, para que ele pudesse colocar, que ele possa colocar seu ICMS em dia. O problema é que tem algumas pessoas que abusam dessa legislação e ficam de forma costumaz como devedores, e isso gera uma injustiça tributária, porque esse cidadão não paga corretamente o imposto dele, pode vender o produto mais barato, gerando uma competição desigual com aqueles que pagam o ICMS corretamente. Portanto, senhor presidente, esse projeto traz uma justiça tributária importante para o empresário que é adimplente com as suas obrigações tributárias. Portanto, na Comissão de Constituição e Justiça, eu relato pela constitucionalidade, legalidade, boa técnica legislativa da matéria, e na Comissão de Finanças, eu relato pela aprovação, uma vez que esse projeto pode, inclusive, trazer aumento de arrecadação de ICMS para o Estado do Espírito Santo. Coloco meu relatório em discussão nas comissões reunidas. Não havendo quem queira discutir, vou colher os votos, como voto do deputado Mazinho dos Anjos, com relator deputado Janete de Sá, com relator deputado Raquel Lessa, com relator deputado Capitão Assunção, com relator. Com relator deputado Lucas Polese, com relator deputado Alan Ferreira, com relator deputado Dari Pagung, com relator aprovado à unanimidade na Comissão de Justiça, passo a colher os votos da Comissão de Finanças, eu acompanho meu relatório, deputado João Coser, com relator deputado engenheiro José Esmeraldo. Com o relator, muito obrigado. Deputado Coronel Wellington. Com o relator, deputado Adilson Espíndola. Com o relator, deputado Wellington Calegari. Deputado Wellington. Com o relator, deputado Alexandre Chambinho. Com o relator, deputada Irine Lopes. Com o relator, senhor presidente, aprovado à unanimidade nas finanças e aprovado à unanimidade nas comissões reunidas, devolvo a matéria a Vossa Excelência. Obrigado, deputado Thiago Hoffmann. Eu coloco a matéria em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação no plenário. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão, os contrários se manifestem verbalmente. Não havendo contrários, o projeto fica aprovado à Secretaria para extração dos autógrafos. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, deputado. Presidente, eu gostaria de fazer um comunicado rapidinho a essa casa, um minutinho só. Senhoras deputadas e deputados, gostaria de chamar a atenção desta casa para uma demanda importante que chegou ao meu gabinete nos últimos dias. Um gaúcho da cidade de Carazinho, mas que vive nos Estados Unidos há mais de 2 décadas, o empresário João Santos, em parceria com a também empresária brasileira, a senhora Célia Lordac, intenciona mandar para o estado do Rio Grande do Sul 15 mil quilos de roupas e
cobertores. E para isso estão pedindo a ajuda da Assembleia Legislativa do Estado do Espírito Santo. Estamos todos sensibilizados com o ocorrido no Estado do Rio Grande do Sul, que hoje já soma 450 municípios atingidos. Mais de 2 milhões de pessoas afetadas, mais de 500 mil desalojados, e sabemos que esse número ainda pode crescer e que depois que essas águas baixarem, continuará por muito difícil para a população. Então, com um nobre gesto de ajuda, o Estado, os empresários, hoje com cidadania americana, estão pedindo apoio desta casa, que esses mantimentos cheguem até lá. Sabemos da burocracia que envolve a entrada da mercadoria importada no país e o desembaraço no porto aeroporto, nos aeroportos. A logística que atinge ainda é muito cara e o tempo de chegada, outro problema do navio, demora cerca de 30 dias. Assim, eu gostaria de pedir o empenho desta casa para que possamos mobilizar enquanto instituição e fazermos chegar essas contribuições ao Rio Grande do Sul. Em outras palavras, senhor presidente, para resumir, eles estão pedindo a nossa ajuda na liberação aqui nos portos capixabas, assim que essa mercadoria chegar ao Brasil através do Porto Vitória. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Sérgio Meneghelli. Antes de passar para o item 5, vou pedir o auxílio aí de Luciano, no sentido de nos informar com relação às escolas ou escolas que já estão há alguns minutos lá no, na galeria, para que a gente possa aqui anunciar e agradecer a presença deles. Item 5, discussão única em regime de urgência, projeto de lei 33/2024, oriundo da mensagem governamental 36/2024, que altera dispositivos da lei 10.880, 19 de julho de 2018, que institui o prêmio Escola que Colabora e o programa de concessão de bolsas de apoio técnico no âmbito do Pacto de Aprendizagem do Estado do Espírito Santo. Paz, publicado no Ar Digital do dia 1/2/2024. Eu convoco as comissões em conjunto Justiça, Educação e Finanças. Vamos designar o deputado Mazinho dos Anjos para presidir as comissões. Deputado Mazinho dos Anjos. Deputado Mazinho dos Anjos. Vossa Excelência, presidir as comissões aí. Item 5, deputado. Presidente, o item 5 é a mensagem 36, né? Mensagem 36, é isso aí. Ok, discussão única. Presidente, receba a matéria. Discussão única. Podia mudar no telão também, por favor? Discussão única em regime de urgência, projeto de lei 33/24, oriundo de mensagem governamental 36/24, que altera dispositivo da lei 10.880, que institui o prêmio Escola que Colabora e o programa de concessão de bolsas e de apoio técnico do Estado do Espírito Santo no âmbito do Pacto pela Aprendizagem. Eu estou avocando a matéria para a relatoria, presidente. Aqui trata de uma proposição que está ampliando o número de bolsas, passando de uma para duas. Antes era apenas a bolsa nível 1 e agora também temos a bolsa nível 2 para professor municipal coordenador do PAIS, bolsa do município no valor de R$ 1.000 para jornada de 40 horas semanais. Eu estou dando parecer pela constitucionalidade, legalidade, boa técnica jurídica da matéria, presidente, na Comissão de Constituição e Justiça, e coloco a matéria em discussão. Não tendo que discutir a matéria, coloco em votação o deputado Alan, substituindo o deputado Deninho, na Comissão de Constituição e Justiça. Pela aprovação da matéria, deputada Janete, comparecer, deputada Raquel. Com o relator, deputado Capitão Assunção. Com o relator. Com o relator, deputado Lucas Polese. Com o relator. Deputado Coronel Wellington, substituindo o deputado Lucas Caramuzzo. Com relator, 7 votos sim ou não. Aprovado na Comissão de Justiça. Comissão de Educação, presidente Dari Pagundi. Com relator, deputado Gandini. Deputado Gandini, vice-presidente, com relator. Deputado Danilo Baiense, presidindo, não vota. Deputado Capitão Assunção. Com relator, deputado Thiago Hoffmann. Com relator, 4 votos sim ou não. Aprovado na Comissão de Educação. Comissão de Finanças, deputado Thiago Hoffmann novamente. Com o relator, deputado João Cosa, pela aprovação. Deputado Engenheiro José Esmeralda. Com o relator, deputado Danilo Baiense, presidindo, substituindo o deputado Lucas Polese. Com o relator, deputado Coronel Wellington,
com o relator deputado Adilson Espíndola. Deputado Adilson, com o relator deputado Calegari, com o relator deputado Chambinho, com o relator. Eu acompanho também, 9 votos sim ou não, também aprovado a Comissão de Finanças. Devolvo o item 5 para o presidente, comparecer pela constitucionalidade e aprovação da matéria. Educação também, Vossa Excelência colheu os votos, né, deputado Mazinho? Educação, colheu os votos? Muito obrigado, deputado Mazinho. Educação, 4 votos sim ou não. Ok, muito obrigado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão, os contrários se manifestem verbalmente. Não havendo contrários, fica aprovado o projeto à Secretaria para Extração dos Autógrafos. Item 6, discussão única em regime de urgência do projeto de lei 28. Senhor presidente. Pois não. Senhor presidente, houve uma confusão aqui que inverteram, tem um projeto número 2, depois o número 5, que incendia. É que aumenta o leite em pó, quer dizer, beneficia os produtores, mas vai aumentar. E estão alegando que é o produto que vem de fora. Que eu saiba, todo o leite em pó que está no meu supermercado vem de fora do estado. Então isso vai aumentar. E tem crianças que precisam tomar leite em pó, até por recomendações médicas. Então eu queria manifestar meu voto contra, já que houve, não é um cambalacho, mas houve uma troca aqui, confundiu outros deputados. Então eu, na verdade, eu sou contra o aumento de 5% no leite em pó aqui, porque vai prejudicar muitas crianças. É benéfico beneficiar os produtores? Sim, mas prejudicar, tirar daqueles que não precisam, que mais precisam, realmente eu acho que chega a ser até covardia. Eu queria manifestar meu voto contra. Obrigado, deputado Sérgio. Informando a Vossa Excelência, deputado Sérgio, que a pauta está... Houve um erro material, um erro formal lá na pauta que foi distribuída, mas é só a Vossa Excelência observar que está passando aqui no telão toda a matéria que está sendo votada. Por exemplo, agora nós estamos no item 6, discussão única em regime de urgência, projeto de lei 28/2023, deputado Adilson Espino, que declara o Pão Brode Patrimônio Cultural Imaterial do Estado do Espírito Santo, publicado no edital do dia 2/2/2023, pareceres 248/2023 da Comissão de Justiça pela Constitucionalidade, Legalidade, Juridicidade e Boa Técnica Legislativa e parecer 14/2024 da Comissão de Cultura pela aprovação. Eu convoco agora a Comissão de Finanças para oferecer parecer oral à matéria. Deputado Thiago. Senhor presidente, recebo a matéria em regime de urgência. Projeto de lei número 28/2023, deputado Adilson Espíndola, que declara o Pão Brode Patrimônio Cultural e Material do Estado do Espírito Santo. Nós, inclusive, senhor presidente, na segunda-feira, Vossa Excelência participou da reunião de Comissão de Finanças e nós aprovamos já esse projeto da Comissão de Finanças, mas como ele teve urgência, antes do parecer da comissão chegar, nós já votamos a urgência. Projeto importantíssimo, todos os projetos que fazem esse tipo de reconhecimento são muito importantes, os que criam rotas são muito importantes, porque fortalecem o turismo no Estado do Espírito Santo, que é uma atividade fundamental para a nossa economia e será ainda mais importante a partir da implantação total da reforma tributária. O setor do turismo vai ser fundamental para que a economia do Espírito Santo se reinvente. Então, eu parabenizo o deputado Adilson Espíndola, autor da matéria, e faço, senhor presidente, uma cobrança aqui em público, ao vivo, que ele está devendo Pão Brode para a gente na Comissão de Finanças e agora vai dever para todos os deputados aqui no plenário. Ele ficou de cumprir essa tarefa e trazer Pão Brode para nós, que nós gostamos muito do Pão Brode, principalmente aquele que vem lá da origem dos pomeranos mesmo. Então, senhor presidente, a Comissão de Finanças, eu relato pela aprovação da matéria, coloco meu relatório em discussão. Não havendo quem quer discutir, vou colher os votos, como o deputado Mazinho dos Anjos, com o relator, deputado João Cosi, com o relator, deputado Adilson Espíndola, autor da matéria. Eu quero parabenizar pelo brilhante relatório, pelo entendimento que o senhor tem em relação à nossa cultura, à cultura dos pomeranos, e realmente o brote é um pão delicioso, é um dia histórico, principalmente para os nossos queridos pomeranos, porque um brote se faz presente todos os dias na nossa mesa. Muito obrigado, mais uma vez meus parabéns.
Voto então, com o relator. Obrigado, deputado Adilson, com o relator. Deputado Engenheiro José Esmeraldo. Depois dessa de senhor, eu estou com Vossa Excelência. Obrigado, deputado Engenheiro José Esmeraldo, com o relator. Deputado Coronel Wellington, com o relator. Deputado Wellington Calegari. Deputado Alexandre Chambinho. Presidente, quero parabenizar Vossa Excelência pelo relatório, brilhante relatório, mas parabenizar o deputado Adilson Espíndola. Nós aprovamos esse projeto na Comissão de Finanças, tivemos a alegria de aprovar lá. E o nosso querido amigo deputado Adilson Espíndola, mais uma vez, dá voz ao povo pomerano e ao Pão Brote, que é um símbolo forte do povo pomerano no estado do Espírito Santo e é um marco na cultura capixaba, porque podemos dizer que é um marco da cultura capixaba. E hoje vou aproveitar, como cobrei na Comissão de Finanças, cobrar o nosso amigo deputado Adilson Espíndola, que só está faltando ele trazer para a gente o Pão Brote para a gente tomar aquele belo café. Parabéns. E acompanho o relatório de Vossa Excelência. Com o relator, obrigado, deputado Alexandre Chambinho. Projeto do deputado mais pomerano do Brasil. Deputado Dari Pagung, na Comissão de Finanças. Com o relator, aprovada a unanimidade, senhor presidente, devolvo a matéria a Vossa Excelência. Muito obrigado, deputado Tiago Hoffmann. Eu coloco a matéria em discussão, não havendo quem queira discutir. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão, os contrários se manifestem verbalmente. Não havendo contrários, fica aprovado o projeto à Secretaria para a Extração dos Autógrafos. E quero parabenizar aí o autor da matéria, deputado Adilson Espíndola. Senhor presidente, pois não? Eu só quero agradecer a todos os colegas deputados pela aprovação desse importante projeto, em especial para a nossa cultura, para os pomeranos aqui do Estado do Espírito Santo, e fazer meu agradecimento aqui, dizer a todos os deputados, muito obrigado. Fermal Dangashen. Deputado Adilson, a gente não quer só muito obrigado, não. A gente quer um Pão Brote para cada deputado e deputada na sessão de amanhã. Com certeza, deputado Adilson vai atender aí o pedido de todos os nossos queridos deputados, inclusive da Comissão de Finanças, né, deputado Thiago? Na nossa última reunião, foi a unanimidade e já foi solicitado a ele que trouxesse esse Pão Brote aqui para a gente. Eu quero saudar aqui o presidente da Desportiva, Carlos Faria. Muito obrigado pela presença aí dos alunos da Escolinha da Desportiva. Olha, vocês estão sendo agora, eu pedi a TV Assembleia, ó, TV Assembleia, registrando a presença de vocês. Essa escolinha, o esporte realmente, deputado Daria, ele transforma vidas, né? E ele, obviamente, ele capacita as pessoas e ele transforma em campeões da vida. Essa garotada aí, ó, tem um futuro brilhante de Esportiva Ferroviária ali, encostadinho de São Torquato, oportunidade de estudar ali no colégio Eliezer Batista, mas já tem alguns dias, foi na década de 60. Pois não, deputado Ari. Senhor presidente, também parabenizar a escolinha do Desportiva, que eu acho uma, tem um uniforme lindo, esse uniforme grená, mas eu gostaria só de pedir ao deputado Adilson Espíndola que quando ele trouxer os brotes para a Assembleia, eu quero o brote de banana, porque existe o brote de fubá, brote de inhame, mas eu gostaria que Vossa Excelência trouxesse o brote de banana. Muito obrigado, deputado Dari Pagung. Item 7, discussão única em regime de urgência, para a lei 11/2023, deputado Alexandre Chambinho, que dispõe sobre o programa de conscientização e controle do diabetes na rede pública estadual de ensino do Espírito Santo, publicado no ar digital do dia 1º/2/2023, pareceres 25/2024, da Comissão de Justiça, pela constitucionalidade, legalidade, juridicidade e boa técnica legislativa. Convoco as comissões de saúde, educação e finanças. E vamos designar aí o deputado Thiago Hoffmann para a relatoria. Ô, Thiago. Thiago Rocha. Senhor presidente. Thiago, você mudou de lado, que você sempre esteve do lado de cá, agora passou para o lado de lá? Forma alguma, deputado Zé Esmeraldo. Você está na direita agora, né? Tá bom. Estou fazendo um gesto aqui com a nossa base da direita aqui. É, tá certo. Senhor presidente, projeto de lei número 11/2023, de autoria do ilustre nobre deputado Alexandre Chambinho, que cria o programa de conscientização e controle de diabetes na rede pública estadual. Projeto esse também que nós tivemos a oportunidade de votar na Comissão de Finanças, mas antes que o nosso relatório chegasse aqui, esse projeto veio ao regime de urgência. Projeto importantíssimo, porque nós temos um crescimento da obesidade em todo o país, em todo o mundo, e essa obesidade leva a diabetes, então esse controle é super importante, principalmente para fomentar a atividade
física, senhor presidente, entre as nossas crianças, jovens e adolescentes. Por isso eu parabenizo demais o deputado Alexandre Chambinho e eu relato pela aprovação nas comissões reunidas com a emenda feita na Comissão de Constituição e Justiça. E eu coloco o meu relatório em discussão. Não havendo quem queira discutir, vou colher os votos, começando pela Comissão de Saúde, deputado Bruno Rezende. Não respondendo, deputado Pablo Muribeca. Deputado Pablo Muribeca, com o relator. Deputado Hudson Leal. Deputado Hudson Leal. Deputado Zé Preto. Deputado Wellington Calegari. Deputada Camila Valadão, com o relator. Deputado Calegari, com o relator. Deputado Coronel Wellington, com o relator. Aprovado a unanimidade na Comissão de Saúde. Passa a colher os votos da Comissão de Educação. Deputado Presidente Dari Pagung. Dari Pagung, com o relator. Deputado Fabrício Gandini. Comissão de Educação, Fabrício Gandini. Eu acompanho o relatório. Deputado Capitão Assunção, na Comissão de Educação. Com o relator, deputado Gandini, com o relator. Aprovado a unanimidade na Comissão de Educação. Passo a colher os votos na Comissão de Finanças. Eu acompanho o relatório. Deputado João Cosa, também com o relator. Deputado Engenheiro José Esmeraldo, com o relator. Deputado Coronel Wellington, com o relator. Deputado Adilson Espíndola, com o relator. Deputado Mazinho dos Anjos, com o relator. Deputado Wellington Calegari, na Finanças, com o relator. Deputado Alexandre Chambin, autor da matéria, com o relator. Aprovado a unanimidade, senhor presidente, nas comissões reunidas, com emenda da Comissão de Constituição e Justiça. Devolvo a matéria a Vossa Excelência. Muito obrigado, deputado Tiago Hoff. Eu coloco a matéria em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão, os contrários se manifestem verbalmente. Não havendo contrários, fica aprovado e eu retorno o projeto para a redação final da Comissão de Constituição e Justiça. Deputado Mazinho dos Anjos. Presidente, item 7 da pauta, discussão única em regime de urgência do projeto de lei 11/23, deputado Chambinho, que dispõe sobre o programa de conscientização e controle de diabetes, tendo em vista que foi apresentada emenda e aprovada nas comissões reunidas. Eu estou avocando a matéria na Comissão de Constituição e Justiça e dando parecer pela aprovação da redação final. Pergunto aos deputados se algum deputado gostaria de discutir a matéria. Não tendo, coloco a matéria em votação. Deputado Janete, com o relator, deputada... Deputada Raquel, se encontra ainda? Deputado Tiago Hoffmann, com o relator. Deputado Capitão Assunção, se encontra? Deputado Raquel, com o relator. Deputado Capitão Assunção. Capitão não está? Não, já está aprovado aqui, 4 votos sim ou não. Devolvo a matéria ao presidente com a redação final pela aprovação. Muito obrigado, deputado Mazinho dos Anjos. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão, os contrários se manifestem verbalmente. Não havendo contrários, fica aprovado o projeto com emenda à Secretaria para Extração dos Autógrafos. Pelo senhor presidente. Pois não, deputado Thiago. Eu queria, tem claro... esvaziamento já da nossa sessão, e eu queria solicitar a Vossa Excelência a recontagem do quórum, recomposição do quórum. Pois não, é regimental. É regimental. Deputado. Deputado Tiago, nós estamos com a Desportiva Ferroviária aqui. Se Vossa Excelência me permitir contar o quórum, logo depois que o deputado Danilo, presidindo a sessão, ele vai suspender a sessão por apenas 10 minutos, para a gente ouvir a Desportiva Ferroviária, porque tem uma interdição do estádio, eles pediram para poder vir aqui, nós conseguimos com o presidente, o Marcelo, e com o Danilo, para suspender por 10 minutos. Era bom que os deputados estivessem, ajudassem nessa demanda. Logo em seguida, faz a recontagem e encerra.
Deputada Janete, de minha parte, nenhuma objeção. Obrigada. Se o presidente assim aceitar... Deputada Janete, inclusive, peço desculpas que eu não sabia dessa movimentação, tá bom? Então, como o deputado Thiago retirou o pedido momentaneamente, nós vamos suspender por 10 minutos. Depois a gente faz a recomposição de quórum. 10 minutos para os alunos da Escolinha Desportiva aí, que a deputada Janete vai fazer uso da fala. Ordinária desta terça-feira está suspensa para receber lideranças do Clube Desportiva Ferroviária. Enquanto isso, a gente vai falar da sessão, que teve hoje 25 projetos em pauta, todos em regime de urgência, e desses, 7 foram aprovados. 3 desses projetos tratam de ICMS. Senhor presidente, senhores deputados e deputadas, público que nos assiste, nós estamos recebendo na tarde dessa terça-feira, nessa Casa de Leis, a Desportiva Ferroviária, criada há 60 anos atrás, em 17 de junho de 1963, o tradicional time capixaba, sua diretoria, torcedores e jogadores vivem atualmente um pesadelo. Iniciou em 1999 aquilo que poderia ser uma solução para a Desportiva Ferroviária, que após a privatização da Companhia Vale do Rio Doce, ficou com dificuldades de assumir financeiramente o clube, as instalações, o plantel, o pagamento de jogadores, enfim. Virou um pesadelo para a Desportiva esse problema financeiro que se estabeleceu, e a gente precisa, Carlinho Faria, que é presidente da nossa Desportiva, e toda a diretoria que está aqui, jogadores, contar essa história para a sociedade, para que a sociedade venha junto conosco nessa luta em defesa do estádio Engenheiro Araripe, em defesa da Desportiva Ferroviária. Essa luta se iniciou em 99, acreditando que ao se unir a Desportiva Ferroviária com a Desportiva Capixaba, mais precisamente com as empresas Vila Fortes, ela podia solucionar esse problema financeiro que se estabeleceu depois da privatização da Vale. Acontece que logo a Desportiva percebeu que ela foi vítima de um golpe da empresa Vila Fortes, de propriedade do empresário picareta e golpista Marcelo Vila Fortes de Oliveira, que se apresentou para uma sociedade com a Desportiva, onde entraria os 51%, o deputado Danilo, do capital, e a Desportiva Ferroviária com 49, criando ali a Desportiva Capixaba. Como disse, a diretoria da Desportiva logo identificou esse golpe, deputada Irina e deputada Camila, que aqui se encontram conosco, porque ela viu as intenções do empresário picareta Marcelo Vila Fortes, logo que ele não integralizou aquilo que cabia à empresa dele integralizar no patrimônio da sociedade, que era 51% do capital. E a Desportiva prontamente integralizou os 49%. O Marcelo, a empresa dele, apenas 10%. E isso provocou um pedido de dissolução dessa sociedade em 2012, por conta do não cumprimento do acordo para fazer a sociedade. Essa dissolução, em 2014, foi decidida pela Justiça de Cariacica, e aí, com isso, também foi dissolvida a Desportiva Capixaba, que não, de ferroviária ela não tem nada, e de capixaba muito menos. Desde então, essa questão está na justiça. Mas, surpreendentemente, em 2022, seu Marcelo Vila Fortes, sem nenhuma decisão judicial, ele se apresenta como presidente da Desportiva e contrata uma empresa para fazer o leilão da Desportiva, tentando vender o estádio. E a Desportiva, sua diretoria, descobre que ele colocou o estádio da Desportiva como
garantia de uma dívida grande que ele tinha para saldar com a Receita Federal, tanto dele pessoal como das empresas dele, que nada tinha a ver com a entidade societária que estava se firmando ali. No dia 1º de maio, o juiz da 2ª Vara Civil de Cariacica deu 15 dias para as partes, tanto a Desportiva Ferroviária, porque a Capixaba já não existia, mesmo assim as tentativas de fraude toda hora elas vinham, ele deu 15 dias para as partes apresentarem algumas argumentações. E a Desportiva apresentou e ficou no aguardo da decisão do juiz sobre as respostas dessa apresentação que foi feita pela Desportiva de argumentações e contra-argumentações. Acontece que o juiz, logo em seguida, se julgou impedido e hoje o processo, a vara está sem juiz, ou seja, carece de decisão final, porque não foi dado ainda uma posição sobre as argumentações das partes. Mas, surpreendentemente, a Desportiva Ferroviária, sua diretoria, seus jogadores, a torcida, é novamente surpreendido com a tentativa de vender o estádio, alugar ou fazer daquilo uma atividade econômica privada. Que aconteceu? Uma ordem de desocupação do estádio da Desportiva foi feita pelo administrador judicial, que foi designado pelo juiz da 2ª Vara. Acontece que nós descobrimos também que esse administrador judicial, ele negou a condição dele de ser servidor público do Estado e auditor do controle externo de nosso Estado, o que para nós é uma questão no mínimo antiética de um servidor do Estado entrar numa contenda judicial, mesmo que ele fosse designado pelo juiz, ele poderia ter a característica que o juiz teve de se julgar impedido e sair do processo. Mas não, ele ficou porque certamente interesses econômicos e interesses inconfessáveis devem pairar sobre essa decisão, de mesmo sem uma quiescência judicial, uma decisão judicial final, ele entra com uma decisão de desocupação do estádio. E hoje nós vemos o estádio sem poder praticar as suas atividades, que é o treinamento de seus atletas, das escolinhas, das atividades do nosso time, da Desportiva, enfim, nessa situação complicada. Nós queremos entender, né, que não haja por parte desse auditor, que é o administrador judicial, interesses inconfessáveis, mas rumores pairam e chegam aos nossos ouvidos de que o administrador judicial designado pelo juiz da 2ª Vara de Cariacica, ele está contaminado pelo empresário fraudulento e golpista Marcelo Villaforte. Não sou eu só que digo isso, o Estado do Espírito Santo sabe, de que ele estaria macomunado e estaria querendo desocupar o estádio com a maior brevidade possível para poder, deputado José Esmeraldo, deputada Camila, para poder oferecer o estádio em aluguel, que o Marcelo Villaforte, que não é dono do estádio, quer alugar, e já está determinado isso, que ele não é dono do estádio, ele só tem 10% de tudo isso, 90% é da Desportiva Ferroviária, é da torcida, é do Estado, é das pessoas que sempre torceram por esse time. Então, ele, segundo essas informações, esses rumores, eles querem alugar o estádio por R$ 60 mil para fazer shows, prejudicando as atividades desportistas, prejudicando o time da Desportiva Ferroviária, que tem uma torcida volumosa, querido no nosso estado, prejudicando as escolinhas que trabalham com vários jovens, inclusive vários jovens de áreas de vulnerabilidade, que ali tem uma oportunidade. Ali tem uma oportunidade de se destacar e poder ser um grande atleta e mudar a sua vida, prejudicando duas escolas públicas municipais pertencentes ao município de Cariacica. Enfim, em prejuízo disso tudo, um servidor público do Estado de nome Wanner Corrêa Simões toma essa atitude apenas por ser o administrador judicial e responsável pela liquidação desse processo. Nós queremos aqui nos colocar, deputado Danilo, que preside essa sessão, deputado Mazinho, deputada Raquel, deputada Camila, deputada Irine, deputado Zé Esmeraldo, deputado Wellington e todos que aqui tiveram.
Severo, sei que também são partidários dessa mesma visão, nos colocar à disposição para ser um braço forte nessa virada de mesa, especialmente buscando conversar com o Poder Judiciário, que é inadmissível que um picareta, um fraudulento, um golpista consiga uma decisão favorável na justiça em prejuízo do povo do Espírito Santo. É inadmissível isso. Ainda por cima, deputados, inventaram, produziram uma dívida de 800 milhões, quando a dívida da Desportiva é de 6 milhões e é com IPTU, altamente negociável, é IPTU de Cariacica, que pode ser resolvida junto à administração municipal. Mas produziram, deputado Zé Esmeraldo, uma dívida de 800 mil para justificar a venda de um patrimônio que não é meu, que é nosso, que é do torcedor, que é da Desportiva, que é da diretoria, que é do povo do Espírito Santo, que é de Cariacica. Nós não podemos permitir essa covardia, nós não podemos permitir que bandido se crie no Espírito Santo e muito menos nas costas de um time valoroso que muitas glórias deu para sua torcida e deu para a nossa sociedade. É o que tenho para dizer, deputado. Indignada com essa situação, pedindo que, se for possível, os colegas, né, que quiserem também fazer uso da palavra em defesa da Desportiva, o Carlos Farias, que é um amigo, Irine, de longa data. Nós somos de Cariacica, nós somos de Taquari, nós somos ali daquela região de Jardim América, onde a Desportiva nasceu. A gente viu a Desportiva nascer, a gente conhece, porque ela nasceu no seio dos ferroviários e ela se expandiu e hoje ela é do Espírito Santo. Não merece estar passando por essa covardia que está sendo feita e, lamentavelmente, que tem as mãos, inclusive, da justiça, mas que precisa ser reparada. Porque a justiça, ela é cega, mas ela enxerga como quer, quando quer. E nós precisamos que ela abra os olhos em favor de quem, de fato, é dono do estádio, que é o povo do Espírito Santo, que são os torcedores, que é a direção da Desportiva Ferroviária. Pela ordem, presidente. A palavra, deputada Irine. Deputada Irine. Eu quero primeiro cumprimentar todas as pessoas, o presidente e todos e todas que estão aqui, membros da Desportiva. Quero parabenizar você, Janete, pela iniciativa de trazer esse debate aqui para dentro dessa casa. Ali não é um espaço, como você falou, nem meu, é da torcida, mas é de todos os times do Estado do Espírito Santo e outros times que vêm jogar aqui. Tá certo? Então, assim, a pessoa desse empresário que você citou, o Marcelo, nós já conhecemos desde que tivemos aqui a missão especial, né, em tempos passados, tempos que a gente nem gostaria de lembrar. Danilo sabe, era delegado, acompanhou toda aquela questão. Então, assim, eu acho que nós poderemos conversar com o governo do Estado, com a Secretaria Estadual de Esporte, que tem que... Eu acho que o governo não pode simplesmente achar que esse é um problema particular, esse é um problema do Estado do Espírito Santo. É necessário, quem tem diálogo aberto com a Prefeitura, com o prefeito de Cariacica, também fazer esse diálogo, inclusive por causa das escolas que estão lá, que são afetadas. E nós... individualmente, como parlamentares, nós podemos conversar entre nós, já que eu acho que institucionalmente a casa, do ponto de vista legal, talvez tenha impedimentos, mas nós, enquanto mandatos, podemos conversar com os nossos advogados para ver que tipo de atuação podemos ter nesse caso. Talvez entrarmos como amicus curiae ou algo parecido para nos somarmos à luta e mantermos a Desportiva aberta ao povo capixaba, aberta a esses meninos que precisam de um local para o desenvolvimento seu social, seu desenvolvimento físico. Nada como o esporte para aprender disciplina, convivência no coletivo, uma série de coisas que o esporte é que dá as condições para
podemos ter aqui craques que no futuro vão nos encher de glórias e de títulos, tá certo? Então, inclusive, perguntei ali quando é que vai ter o futebol feminino na desportiva. Então, já disseram que vão, que já estão em processo de discussão e que vão criar. Então, assim, é mais uma oportunidade para as nossas meninas terem um espaço de um esporte no futebol, que é onde as mulheres estão crescendo e dando, jogando um bolão, não é mesmo? Estão jogando um bolão mesmo, melhor do que muita gente por aí. Então, assim, solidariedade total a eles, aos companheiros e companheiras lá da desportiva, parabenizo a sua iniciativa e eu acho que nosso mandato e o mandato de muita gente desta casa estará à disposição para ajudar. Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Irine Lopes. Eu quero aqui parabenizar a deputada Janete Sá, também parabenizar a deputada Irine pela luta em favor desse estádio, desse colégio que ali funciona, deputada Janete. Eu estudei ali no final da década de 60, começo da década de 70. Ali o colégio Eliezer Batista, Irine. Inclusive, embaixo dali das arquibancadas, havia também curso de judô e outros cursos que eram realizados ali naquele local. É claro que, como Vossa Excelência mesmo falou, aí pode sair grandes atletas aqui dessa turma, essa galera maravilhosa, como nós tivemos ali treinando ali naquele estádio, o Sávio, que é daqui, né? O Giovanni, que é daqui, e outros, e outros, e outros, e outros. Então, parabéns, a luta é nossa, conte conosco. Muito obrigado. Presidente, de maneira bem breve, eu queria, assim como a deputada Irine, também registrar, primeiro, deputada Janete, parabenizar por toda a explicação e por fazer essa defesa de maneira muito acalorada. E quando a gente vê aqui todas as pessoas que estão nessas galerias, aqui, estavam na galeria, agora aqui no plenário, de fato, emociona. Emociona porque é uma luta em defesa do patrimônio, em defesa do futebol capixaba, em defesa de formação de gerações inteiras, que diz respeito não só a Cariacica, diz respeito ao Espírito Santo, como muito bem a senhora colocou. Eu quero dizer que nós estamos à disposição também para poder somar as iniciativas que estão não só no âmbito do parlamento, mas também no âmbito da articulação com outros poderes, para que a gente possa manter a desportiva como patrimônio público capixaba das nossas gerações que estão aqui, como essas que estão aqui no plenário, mas também das gerações do futuro. Nós não queremos que a história da desportiva fique só no passado. Nós queremos que essa história permaneça no estado do Espírito Santo, formando novas gerações e trazendo orgulho para a população de todo o nosso estado. Então eu deixo aqui a desportiva, toda a nossa solidariedade. Parabenizo mais uma vez a deputada Janete pelo compromisso e por trazer esse tema para conhecimento da Assembleia e, consequentemente, vocalizando para toda a população capixaba, porque essa tem que ser a Casa do Povo, e quando a deputada Janete traz para cá, ela contribui para vocalizar esse tema para todo o estado do Espírito Santo. Eu dizia ali, eu não tinha conhecimento e fiquei extremamente chocada com toda a história, com todo o relato pela deputada Janete. Então, parabéns, deputada, e dizer que nós estamos à disposição para somar nessa batalha em defesa desse patrimônio público capixaba. Muito obrigado, deputada Camila Valadão. Com a palavra, o deputado engenheiro José Esmeraldo. Gostaria também de prestar minha solidariedade a todos os jovens presentes aqui na Assembleia Legislativa. Quero saudar aqui o presidente, que em boa hora trouxe essa garotada, que é o futuro de amanhã. Eu acho muitas vezes que esse juiz, e a maioria tem medo de falar de juiz, que não é meu caso, que eu não tenho rabo preso com ninguém, muito quero saudar também aqui nossa querida Janete, que está nesse segmento, juntamente com esse empresário que eu tive, agora o nome dele, o tal do Marcelo Vilas Fortes, né? Que na verdade é um cara que o objetivo dele é favorecer, se favorecer. Então é importante, e eu digo aqui como deputado de vários mandatos,
e saudar a nossa querida amiga Janete, que é de Cariacica, de Itaquari, Zé Esmeralda é de Cariacica Sede, Marcelo Santos também é de Cariacica, né? E vários outros, tem mais os dois deputados aqui que são de Cariacica, que é até obrigação nossa. Eu desde jovem, de criança, de 10 anos, que eu vejo falar na Desportiva, e com aqueles jogadores fabulosos, eu me lembro aqui de vários jogadores da Desportiva que ia lá jogar no Brasil de Cariacica. Era uma parada lá, não era fácil. Então a Desportiva é um time tradicional que deveria ser respeitado e não desrespeitado, porque desrespeitando os jogadores e todo o grupo, está desrespeitando a Cariacica principalmente. Então eu queria sugerir aqui que o governador Renato Casagrande, que deve estar nos ouvindo, que ele entre nessa briga também. Ele tem que entrar. É obrigação do governador, Janete. Você foi a precursora, a pessoa que naturalmente, juntamente com o nosso amigo Carlos Farias, né, trouxe essa rapaziada, essa moçada, todo mundo aqui, né? E nós não estamos aqui fazendo discurso de papo furado, não. Eu não sou papo furado, não. Eu sou um deputado que tem 10 mandatos. 10 mandatos não é para qualquer um, não. E posso dizer aqui, alto e bom som, que Cariacica tem que ser respeitado. Nós temos que colocar com Euclério, que é um cara fabuloso, para mim foi o melhor prefeito que Cariacica teve até hoje. Eu tenho certeza que ele vai entrar nessa briga, juntamente com o governador Renato Casagrande, que tem feito um investimento grande em Cariacica e teve o apoio unânime lá do povo de Cariacica na sua eleição para governador do estado. Então fica aqui a minha fala, e que é uma fala que eu vou falar lá com o governador, porque não adianta falar só aqui, não. Tem que levar lá para o Renato. E Renato, se você estiver ouvindo, já começa a se movimentar aí, porque esses jovens aqui não podem ficar ao Deus dará. É um desrespeito a esses jovens, essa geração do futuro. Agora, se tem juiz, se tem empresário querendo se locupletar, aí vocês podem ter certeza que vocês vão ter deputado aqui que tem coragem, que não tem medo, que não é frouxo, que não tem medo de cara feia e que vai dar o nome dessa turma toda aqui de cima. Se prepare lá, a verdade é essa. Lugar de pilantra é em outro lugar. A verdade é isso, é pilantragem, molecagem. É o cara que quer usar para poder se locupletar lá na frente. Vão se locupletar nos quintos dos infernos. Essa que é a verdade. Então fica aqui o nosso apoio, a nossa solidariedade. Não estou fazendo mais do que minha obrigação. Não estou fazendo mais do que minha obrigação de apoiar esse time fabuloso, esse fabuloso, que desde a minha infância, que eu vejo falar e tão bem, quantos jogos que eu vi lá em Cariacica Sede. Para mim é uma honra, para mim é uma satisfação. Agora não pode é alguém querer se completar do campo para poder levar vantagem. Vai pro inferno. É isso aí. Muito obrigado. Muito obrigado. Vou levar com uma Janete aqui também, vai levar, e todos os deputados. Quero saudar aqui o nosso delegado Danilo Baense, brilhante deputado. Quero saudar o coronel Wellington, está aqui também conosco. Quero saudar a Raquel, quero saudar todos os deputados, a Janete, já falei o nome dela, né? Dizer para vocês que vocês não estão sozinhos, não. A Assembleia Legislativa tem responsabilidade de defender vocês, porque quando quer voto, vai lá em casa.
Cariacica pegar voto. Inclusive, eu boto meu nome também na frente. Nós precisamos agora dar resposta a esse time tão importante para o Estado do Espírito Santo. E aqueles pilantra, irresponsável, moleque, que estão querendo o senhor complementar, vão tomar ferro aqui na tribuna da Assembleia. E pode ter certeza que isso vai acontecer. Vou finalizar minha fala. Aqui, Renato, se você não está nos assistindo, porque geralmente tem deputado, quando sobe, eles olham lá na televisão que o bambu quebra. Então, pode começar logo a defender a desportiva, aonde você sempre teve apoio, aonde essa geração do futuro, eu estou vendo um garoto ali, que deve ter o quê? Deve ter 8 anos, 9 anos, que vieram aqui hoje com dificuldade. Não é fácil trazer todo mundo aqui, porque estão acreditando na Assembleia Legislativa. E aqui foi o início, e não vai ser o fim, não. Vai ser o fim na hora que nós derrotarmos, e vamos derrotar esses picareta de aluguel. É isso aí. Muito obrigado, deputado engenheiro Zé Esmeraldo. Quero mais uma vez parabenizar a nossa deputada Janete Sá e todos os nossos colegas pela luta em prol da desportiva ferroviária, que é referência no Estado do Espírito Santo. Deputada Janete, eu me recordo lá na época do Edalmo, que era o goleiro lá da desportiva, né? Ali, ó, tem os ali da nossa idade, mais ou menos, recordam-se do Edalmo. Também o Maurélio, olha só, o Maurélio, que é de São Torquato. Maurélio foi casado com a minha prima em São Torquato. Foi jogador da desportiva ferroviária, depois foi médico da desportiva ferroviária, depois tornou-se prefeito de uma cidade em Minas Gerais e faleceu agora recentemente. É bom registrar ainda que ali funcionam hoje, coronel, duas escolas com aproximadamente 430 alunos, são mais de 90 funcionários. E isso não pode terminar dessa maneira. Conto conosco nessa luta. Muito obrigado a todos. Iremos agora retomar a nossa sessão. Deputado, você tem só um minutinho para o presidente só agradecer. Pois não, e quero dizer assim também, a Raquel está quietinha, ela não falou, mas ela já empunhou a solidariedade dela. O marido dela foi goleiro do Rio Branco, mas ela hoje está com a desportiva. Está nessa causa. Um minuto aí para Vossa Excelência. Eu queria rapidamente agradecer a Assembleia Legislativa, em especial a deputada Janete, que sempre esteve junto nas lutas dos ferroviários e também com a desportiva ferroviária. É uma história que ela tem. E agradeço a todos vocês, todos os deputados. Essa é uma luta, é um jogo muito pesado do lado de lá. Nós temos que lutar juntos. Não podemos ficar sozinhos nessa luta. Nós precisamos muito dessa Assembleia, de todos os deputados. E nós temos que fazer com que essa luta seja do povo do Espírito Santo. Muito obrigado. Muito obrigado. Quero agradecer ao deputado presidente Danilo por essa oportunidade. Obrigada, deputado. Você vai ficar eternizado nos nossos corações. Muito obrigado, deputada Janete. Obrigado a vocês todos. Que Deus continue abençoando a todos. Vou aguardar a saída aí para a gente poder recomeçar a sessão. Você está acompanhando a sessão ordinária desta terça-feira. Hoje, representantes do Clube Desportiva vieram à Assembleia pedir apoio do deputado. Atletas e lideranças do Clube Desportiva Ferroviária vieram à Assembleia pedir apoio dos deputados quanto a questões judiciais que o clube passa, que o clube vem enfrentando. Hoje, na ordem do dia, 7 projetos foram aprovados. Três deles tratam de ICMS. Vamos reiniciar a sessão.
Presidente, pela ordem. Pois não, deputado. Gostaria de pedir a recomposição de quórum. É regimental. Não havendo quórum, porque nós ainda estamos na ordem do dia, precisaríamos de no mínimo 10 deputados, então não temos como prosseguir com a sessão. Então, nada mais havendo a tratar, vou encerrar a presente sessão. Antes, porém, convoco as senhoras e senhores deputados para a próxima, será ordinária, híbrida, virtual e presencial, amanhã às 9 horas, para a qual designo. Expediente, o que ocorrer? Ordem do dia, a mesma pauta da sessão ordinária de hoje, exceto as matérias votadas nessa sessão. Está encerrada a sessão e que Deus continue nos abençoando. Você acaba de acompanhar os trabalhos do plenário na tarde desta terça-feira, pauta bem cheia, 25 projetos estavam na ordem do dia para votação, todos em regime de urgência, e 7 deles foram votados e aprovados. E eu destaco dentre eles o projeto que aumenta as possibilidades, as oportunidades para ascensão na carreira dos policiais militares e bombeiros militares. Nós também tivemos 3 projetos aprovados que tratam de ICMS. Um deles aumenta o ICMS do leite em pó e, de acordo com os deputados do governo que defenderam esse aumento, isso aumenta a competitividade do leite produzido no Espírito Santo, leite em caixinha, chamado Longa Vida. Outro projeto também aprovado é o programa de conscientização e controle de diabetes nas escolas, iniciativa do deputado Alexandre Chambinho. Mais informações sobre os demais projetos aprovados na tarde de hoje, você tem nas nossas redes sociais, no nosso portal de notícias e mais tarde, às 10 da noite, no Jornal Panorama. Continue com a nossa programação, TV Assembleia, mais perto de você.